Jefferson criança era uma criança muito esperta. Esperto, gostava muito de estudar, era muito falante. Daí o meu pai até disse: o que tu quer ser quando tu crescer? Daí ele disse assim: eu quero ser advogado. Daí eu dizia pro meu pai: acho que vai ser, porque conversa muito, advogado tem que conversar bastante. Foi uma infância que eu considero muito bacana, óbvio, com muitas dificuldades. Meu pai, um trabalhador assalariado, minha mãe, oriunda do meio rural, ambos. E além de ter um contato direto com a área urbana de Santo Ângelo, até meus 12 anos, eu também tinha uma vivência muito intensa com os meus avós que moravam no meio rural. Pai tinha um orgulho, o primeiro neto, imagina. Ah, ele é o primeiro neto? O primeiro neto. E o pai ia para a cidade, trazia, levava, chegava lá, a dona Valia não queria deixar, ele trazia de volta. Tudo que tu imaginar que se produz numa pequena propriedade, ele colhia e levava para vender casa por casa em Santo Ângelo. E a nossa alegria enquanto netos era ir junto. Essa experiência para mim é muito marcante, a forma como meu avô fazia as negociações com as pessoas, ele que não tinha nenhuma escolaridade. Se perguntar para qualquer vizinho dos mais velhos por aí, que convivia com o Rinaldo Vilarinho, vai dizer a mesma coisa. Ele foi um homem lutador, que criou, já falei, 11 filhos, né, trabalhando. E por isso que eu disse, e o Jeff puxou ele. Acho que ajudou muito também a organizar a minha personalidade, a minha postura perante as pessoas, primando muito pela honestidade, pela transparência, enfim, pela sinceridade com os outros. O Jefferson era um cara tranquilo e calmo, um cara bem centrado, né? Estudou até a quinta série, estudou aqui com o meu irmão. Eu sou o filho mais velho, no total de 5 irmãos. Quando eu falo nós, me refiro justamente aos manos e manas, que comigo também tiveram muito dessa vivência, dessa experiência. Ninguém tinha carro na época e eles vinham de bicicleta, né? Vinham atravessando o Rio Juí. Todos os fins de semana você ia pra lá, né? Tudo engarupado na bicicleta. Dorvalino com uma criança no colo, o Gerson. Outro na garupa, não, outro era no varão. Eu e o Gerson, tu e o Gerson na frente. No varão. Era assim. E aí nós era ia, uma, né, graça.